tarde a todos. Estamos aqui mais uma vez para fazermos juntos o Evangelho no Lar. Sejam todos bem-vindos, né? Vamos fazer inicialmente a leitura preparatória do livro Minuto de Sabedoria de Carlos Torres Pastorino, na mensagem número 98. Seja alegre, procurando fazer todo o bem que puder nos dias em que permanecer na face da terra. Espalhe em torno de si esmolas de conforto, palavras de carinho, sorrisos de felicidade. Responda com alegria e otimismo a todos aqueles que lhe dirigirem a palavra sem irritar-se jamais. Imprima em cada dia de sua vida toda a bondade que existe no fundo do seu coração. Vamos fazer a nossa prece, agradecendo primeiramente ao nosso Pai, por essa oportunidade de estarmos aqui encarnados no planeta Terra, que é a nossa escola bendita. Agradecer ao nosso Mestre Jesus pelo teu Evangelho de amor, que é o roteiro de vida que nós precisamos seguir. Agradecer a espiritualidade amiga, os nossos anjos da guarda, que estão sempre junto de nós, nos intuindo, vibrando por nós, para que nós tomemos sempre as melhores, façamos sempre as melhores escolhas. Pedimos que nos auxilie no estudo desta tarde, para que a lição que será lida aqui hoje, ela possa nos trazer esperança, possa nos consolar, né? E que a gente, no esforço, a gente possa pôr em prática todos esses ensinamentos que nós estamos recebendo. Graças nós damos a todos por tudo e que assim seja. Então, hoje nós vamos ler do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5. É o capítulo mais extenso do Evangelho segundo o Espiritismo. Bem-aventurados os aflitos. Então, esse capítulo, né, está no Evangelho de Mateus e no Evangelho de Lucas. É o Sermão da Montanha, o famoso Sermão da Montanha. Jesus, ele já estava começando a pregar o reino dos céus nas regiões, né, da Galileia, de Jerusalém. Está aqui no capítulo 4 do Evangelho de Mateus, né? E o Sermão do Monte, ele está aqui no capítulo 5, onde Jesus, ele reuniu multidões de pessoas que vinham dessas regiões, né? Ele já tinha começado a fazer as suas curas, então eles vinham para serem curados e para escutar Jesus proclamar o reino dos céus, para escutar suas mensagens consoladoras, né? E Allan Kardec colocou essa bem-aventurança aqui, né? Bem-aventurados os aflitos, no capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo. Bem-aventurados é assim, bem-aventurança é uma felicidade suprema. Jesus prometeu para nós uma felicidade suprema na vida futura, né? Então, no item 1, bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os famintos e os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os que sofrem perseguição pela justiça, porque deles é o reino dos céus. Esse item está no Evangelho de Mateus, capítulo 5, versículo 4, 6 e 10. O item 2. Bem-aventurados vós que sois pobres, porque vosso é o reino dos céus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Felizes sois vós que agora chorais, porque rireis. Já esse item 2 está no Evangelho de Lucas, capítulo 6, versículo 20 e 21. Mas ai de vós, ricos, que tendes no mundo a vossa consolação. Ai de vós que estáis saciados, porque tereis fome. Ai de vós que agora rides, porque gemereis e chorareis. Já essa passagem está no Evangelho de Lucas, no capítulo 6, versículo 24 e 25. Agora o item 3, justiça das aflições. Já é a explicação de Allan Kardec. As compensações que Jesus promete aos aflitos da terra só podem efetivar-se na vida futura.
Então, aqui já nós já vimos que as aflições que nós passamos são necessárias, que essa felicidade suprema, ou seja, essas bem-aventuranças, a gente só vai alcançar num futuro, né? Sem a certeza do futuro, essas máximas seriam um contrassenso, mas ainda seriam um engodo. Mesmo com essa certeza, dificilmente se compreende a utilidade de sofrer para ser feliz. É, dizem, para se ter mais mérito. Mas então pergunta-se, por que uns sofrem mais do que outros? Por que alguns nascem na miséria e outros na opulência, sem nada terem feito para justificar essa situação? Por que uns nada conseguem, ao passo que a outros tudo parece sorrir? Mas o que se compreende menos ainda é ver os bens e os males tão desigualmente repartidos entre o vício e a virtude, e que os homens virtuosos sofram ao lado dos maus que prosperam. A fé no futuro pode consolar e dar paciência, mas não explica essas anomalias que parecem desmentir a justiça de Deus. A fé no futuro pode consolar e dar paciência, mas não explica essas anomalias que parecem desmentir a justiça de Deus. Entretanto, desde que se admita a Deus, não se pode concebê-lo sem o infinito das perfeições. Ele deve ser todo poder, toda justiça, toda bondade, sem o que não seria Deus. Se é soberanamente justo e bom, não pode agir por capricho nem com parcialidade. Trata todos igualmente. Então, as vicissitudes da vida, ou seja, as aflições da vida têm, pois, uma causa. E visto que Deus é justo, essa causa há de ser justa. Eis o de que cada um deve bem se compenetrar. Deus encaminhou os homens na compreensão dessa causa pelos ensinos de Jesus, né? Deus nos enviou Jesus para que ele pudesse nos esclarecer, para que pudéssemos compreender a causa dessas aflições, né? E hoje, julgando suficientemente maduros para compreendê-la, né? Hoje, ele já veio há um tempo atrás, né? Mas hoje nós já podemos compreender. Ele prometeu a felicidade suprema, as bem-aventuranças, mas hoje nós já compreendemos a causa dessas aflições, né? Então, julgando o suficiente maduro para compreendê-la, revela inteiramente pelo Espiritismo, pela voz dos Espíritos. Então, hoje a doutrina espírita, ela já nos esclarece, né? Jesus nos enviou a doutrina espírita, para que ela pudesse nos esclarecer a causa das nossas aflições, que a causa não está em Deus, que Deus é justo, é soberanamente justo e bom. A causa das nossas aflições foram erros cometidos por nós mesmos, em existências anteriores ou nessa mesma existência, que justamente os próximos itens desse capítulo, que as causas atuais das aflições, causas anteriores das aflições, né? E tem um item também que é importante a gente trazer hoje, que é fala da resignação. O que é a resignação? É a gente passar por aquela aflição com equilíbrio, né? Sem revolta. E a doutrina espírita justamente nos auxilia nesse sentido, porque se nós estamos passando por aflições, se essa aflição foi causada por nós mesmos, por erros que cometemos em existências anteriores ou nessa existência mesmo, então não tem por que nos revoltarmos se foram erros que foram cometidos. Então, nós, na verdade, estamos tendo a oportunidade de reparar esses nossos erros, esses erros que foram cometidos por nós mesmos. Deus, ele é justo, ele trata todos de forma igual, né? Então, a doutrina espírita, ela vem justamente nos esclarecer isso. E dessa lição, eu acho dois pontos assim importantes a tirar dessa lição, que é a resignação
né? A gente saber sofrer, a gente saber passar por essa aflição, quer dizer, ou seja, essa aflição, a gente já aprendeu que nós precisamos passar. Jesus, quando veio, ele disse que nós seremos bem-aventurados, mas no futuro sereis bem-aventurados, ou seja, atingiremos essa felicidade suprema, mas não agora. Nós precisamos reparar, ou seja, nós precisamos passar por essas aflições. Então, que a gente passe por essas aflições com resignação, né? Tentando, compreendendo, entendendo, por que estamos passando por isso, tirando lições desses momentos aflitivos que nós passamos, para que a gente. Que a gente evite passar por momentos aflitivos futuros. Porque a gente, sabendo que nós somos os causadores das nossas aflições, nós agora estamos tendo a oportunidade, seguindo os ensinamentos de Jesus, seguindo as leis de Deus, ou seja, seguindo o Evangelho, a gente está agora com um caminho melhor para seguir. Cometendo menos erros, com certeza a gente vai passar por menos aflições no futuro e, consequentemente, atingiremos essa felicidade suprema mais rápido possível. Se nós continuarmos cometendo erros, cometendo equívocos, essa felicidade prometida por Jesus, essa felicidade suprema vai ficando distante. Então, a lição maior que a gente tira desse ensinamento, dessa lição de hoje é justamente isso, que as causas das nossas aflições foram causadas por nós mesmos e que a gente agora, com a doutrina espírita nos esclarecendo, a gente tem um roteiro de vida a seguir, cometendo menos erros para que a gente possa alcançar bem mais rápido essa felicidade, porque a gente possa no futuro passar por menos aflições, né? E no livro Vivendo o Evangelho, ditado por André Luiz, psicografia de Baduy Filho, referente a essa mesma lição, causa e efeito. O abuso adoece, o egoísmo intoxica, ele vai falando. Os nossos erros, né? Os nossos vícios, os nossos erros morais, e dizendo as consequências, ou seja, as aflições que nós poderíamos passar. Tá? O abuso adoece, momento aflitivo. O egoísmo intoxica, o orgulho abate, o ciúme desorganiza, a inveja destrói, o ódio desestrutura, a vingança fere. A irritação desordena, a cólera cega, a indiferença paralisa, o desprezo bate, a agressão desagrega, o descaso zomba, a intolerância golpeia, a violência lesa, a calúnia enxovalha, a intriga ofende, o desvario embrutece, a fraude ataca, a mentira desacredita. A avareza isola, o abandono prejudica, a injúria trama, a hipocrisia dissimula. Então, o Espiritismo mostra que a lei de causa e efeito está presente no mundo moral e que toda ação tem a reação correspondente. Significando que, diante do código divino, cada desacerto, agora ou no passado, leva sempre ao reparo necessário e que a aflição, longe de ser injustiça, é, na verdade, o efeito doloroso de uma causa injusta, ou seja, de uma causa que nós, de erros que foram cometidos por nós mesmos. Aí eu achei muito interessante que essa mensagem do livro Minutos de Sabedoria. Eu faço um sorteio antes de fazer o evangelho, né? Eu me preparo antes para fazer o evangelho. Então, vejo a mensagem consoladora que a espiritualidade trouxe para a gente. Então, eu vou repetir essa mensagem, que foi a mensagem de número 98. Mesmo por passando por momentos aflitivos, que essa mensagem aqui está destinada para todos nós.
É? Então, a mensagem é essa: seja alegre, procurando fazer todo o bem que puder nos dias em que permanecer na face da terra. Quer dizer, independente das aflições que nós estivermos passando, que sejamos alegres na medida do possível e que a gente, mesmo passando por aflições, a gente pode fazer o bem sempre, a todos. Espalhe em torno de si esmolas de conforto, palavras de carinho, sorrisos de felicidade. Responda com alegria e otimismo a todos aqueles que lhe dirigirem a palavra, sem irritar-se jamais. Imprima em cada dia de sua vida toda a bondade que existe no fundo do seu coração. Então, a espiritualidade sempre nos auxiliando. Né? Então, que essa mensagem de hoje traga sempre realmente esperança, consolo, conforto a todos que estão assistindo e que irão assistir ainda esse Evangelho no Lar. Então, a gente agradece por esse estudo de hoje. Então, vamos fazer a nossa prece final e agradecendo imensamente ao nosso Pai por tudo, ao nosso Mestre Jesus, pela tua mensagem amorosa. Jesus, obrigada, nossa gratidão. Agradecer a espiritualidade amiga, né? Pedimos ao nosso Pai que nos abençoe a todos, envolva o nosso planeta em todo o seu amor. E nesse momento que nós estamos vibrando sentimentos bons, estamos reunidos vibrando sentimentos bons, de paz, de amor, de esperança e de harmonia. Que a espiritualidade use essas nossas vibrações em benefício daqueles nossos irmãos que estão passando por momentos aflitivos, sejam encarnados ou desencarnados. E nesse momento também pedimos pelos nossos familiares, aquelas pessoas que estão precisando de orações, que estão mais próximos de nós. Então, que eles sejam envolvidos em muito amor, em muita harmonia, em muita esperança. Pedimos também à nossa Mãe Maria que nos abençoe e nos envolva a todos com o seu amor de mãe que todos nós necessitamos. Então, graças nós damos a todos por tudo e que assim seja. Então, é isso, meus irmãos, o nosso Evangelho no Lar de hoje. Então, a nossa gratidão a todos e até a próxima vez. Paz e bem estejam com todos vocês.